continua a estar ao alcance dos dois países, desde que se cumpram então os... Thank you.
fez pronunciada durante esta visita Lula da Silva ao nosso país. Aliás, o chefe de Estado brasileiro tem repetido várias vezes que o Brasil regressou ao mundo, o Brasil regressou à África e o Brasil regressou à Angola. É o parceiro estratégico que merece, digamos, uma outra abordagem política, uma política da instituição, não apenas dos interesses econômicos, já que tem outro plano aqui.